de falar que ontem rolou o jogo da alegria aqui em Maceió, lá no estado do Rei Pelé, gente, tava lotado esse jogo. Foi promovido pelo Carlinhos Maia, e os jogadores aí dos times eram os famosos, né, gente? Ó, Nicole Balls, Virgínia Fonseca, Deolane Bezerra, Kari Kardashian também tava aqui, olha, pensa na ricaria, viu? Vamos ver os registros aí de que o Carlinhos Maia fez desse jogo, que foi um tombo. Vamos ver, vamos ver. A Nicole já chegou, meião na mão, no chão. Eu tô doido pra filmar o jogo de vocês, cara. Ei, bota pra quebrar, quebra o gol, viu? Cara, mas tô orgulhoso de você, viu? Que você veio com o seu dedo aí, tá podre. Não, velho. Você veio, isso aí é comprometimento. Pegou uma causa muito nobre, milhões de pessoas. Então, tipo assim, tem muito meu respeito, verdade. Se eu já gostava de você, agora eu tô mais ainda. Mas quero o gol, viu? E aí, Milena? Milena, joga pra caceta, viu, Virginia? Joga! Joga! Mas você não vai jogar, meu amor. Se o pessoal, se você botar a cara lá fora e o pessoal sair da arquibancada antes do meu jogo, não vai prestar, viu? Ela gosta de ser impressionante. Eu pareço com ela, olha. Ô, meu amor.